Estão todos à vontade? Ótimo. Rick, não posso mexer os braços. Ah, Benny, você não tem braços. Eu tentei ser paciente, eu tentei ser legal. Qual é o problema comigo? Não acham que eu sou normal? Eu não pedi muita coisa, só uma coisinha eu pedi. Não pedi que abrissem o mar, só pedi que cantassem pra mim. Eu dei chapéus, gravatas também, comeram os coelhos de graça. É assim que me retribuem, digam rapazes, não é trapaça. O destino já está selado e pelo crime irão pagar. E para mostrar como sou bonzinho, de novo vou perguntar: vocês vão ou não vão cantar a canção?